Já conhece a Majestoso Store? A Majestoso Gamer, e é aqui você encontra os produtos personalizados dos seus jogos e filmes prediletos. Olha só essa coleção de inverno: tem blusas do Spider-Man, Resident Evil e muito mais. A loja toda tá com frete gratuito, então checa o link na descrição para conhecer a Majestoso Store, beleza? Galera, foi ontem mesmo que nós trouxemos aqui na Central. Um vídeo falando de uma notícia super positiva para você que é gamer ou, na verdade, nem que seja gamer, para você que é brasileiro em geral, que nós tivemos uma redução de impostos sobre os videogames do Brasil, e cara, isso já, re, já acarretou em mudanças em valores, porque o PlayStation 4 ficou mais barato depois da redução de impostos. A gente trouxe para vocês a tabela, a gente mostrou para vocês os valores, e claro, é uma notícia muito positiva saber que agora os consoles, os games vão ficar mais baratos pra gente. Mas acredite ou não, tem gente achando ruim que o Playstation ficou mais barato. Tem gente reclamando que rolou redução de impostos no Brasil. Eu acho que eu vivi para ver brasileiro reclamando de redução de imposto. Porque eu nunca vi gente tão burra assim. Galera, quem fala com vocês é o Lionel Central, e agora eu o que vamos explicar este absurdo, né? Esta gadice que é os caras reclamando, jornalista, reclamando que abaixou o preço de produto, que teve corte de imposto. Cara, que mundo que a gente tá vivendo, velho? Tem que parar o Brasil, eu quero descer, na boa. Não, eu queria entender porque, assim, reduzir... Impo... Que nem você falou, não é só pros gamers, e sim pra economia brasileira. Porque você reduzindo imposto, não importa onde seja, a gente vai ter geração de mais emprego. Porque as empresas vão ter mais dinheiro para investir em crescimento da própria empresa. E isso vai mover a economia do país. E tem gente falando que isso é ruim, velho. Então, assim, galera... Existem milhões de coisas pra gente se preocupar no Brasil, mas redução de imposto é uma das mais importantes também. Não, beleza. A gente falou que, né, é, cara, em vez de focar na Amazônia, em vez de focar na segurança e tal, você tá fo focando em jogo. Cara, eu não sei se vocês sabem, mas dá pra focar em múltiplas coisas ao mesmo tempo. Já pensou? Você ter dois projetos simultaneamente? E aí um dos projetos é game, já pensou? Que é o que que tá rolando? Entendeu? Então vamos, vamos vamos entender essa história para comprar. Eu vou explicar para vocês o que está acontecendo, mas antes eu só te convido a se inscrever e clicar no sininho de notificações se assim você não perde nenhum upload aqui da central, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio dia e outro às sete da noite, então clica no sininho, assim você não perde nenhuma novidade. Tá, vamos entender o que está acontecendo. Foi alguns dias atrás que nós trouxemos um vídeo para vocês falando da grande novidade que foi aprovada a redução de impostos no, num, num dos games aqui no Brasil, o Bolsonaro passou um decreto em que reduziu-se em porcentagem a taxação por cima desses produtos de videogame. E aí, foi ontem mesmo que a gente trouxe um vídeo falando que já está tendo repercussão na, nas vendas. Né? A própria Sony, a PlayStation, trouxe né, para o público novos valores. De, de consoles e acessórios que estão sendo recomendados para as lojas. E cara, a gente viu redução de 200, 300 reais em consoles e em acessórios. Ou seja, é uma redução muito boa. Porque o PlayStation 4 ficou mais barato no Brasil depois dessa redução. E aquela coisa: abaixou só o preço da tabela deles. Imagina como que vai ficar mais barato na loja quando você for comprar. Entendeu? Então, tipo, é uma notícia super positiva. E, cara, a gente trouxe ela para vocês. Vocês comemoraram. Tava tudo de boas. Mas é claro. Sempre tem que ter a galera da lacração. Sempre tem que ter aquela galera que nunca tá bom. O que aconteceu foi que foi é, compartilhado algumas, uh, algumas matérias sobre o assunto. Em websites como IGN, dn E o Bolsonaro printou né, a notícia do website IGN. Printou o título da matéria. PS4 Fica Mais Barato no Brasil. E postou isso em suas redes sociais. Deixando simplesmente o um comentário de um like, um joinha. Comemorando, né, em tese, que é, ficou mais barato, né? Houve redução de impostos no Brasil e ficou mais barato, e isso é uma coisa positiva para o brasileiro. Mas é claro, o cara pode ir lá e abaixar o imposto, mas vai ter gente que vai falar que isso é ruim, né? Quando nem tinha abaixado, já tinha gente falando que não ia mudar tanto, lembra? Não? Sim. vai abaixar imposto, mas não vai mudar tanto assim, papapá, né? Que por sinal a galera não falou nada desde então, eu queria saber cadê a galera desses comentários, né? Mas o que está acontecendo aqui, o legal são os comentários nesse post do Bolsonaro. Porque olha só que maravilha, galera. Temos a incrível, a gloriosa, graciosa Bárbara Gancia. Ela que é uma jornalista, colunista da Folha de São Paulo. E já apresentou o programa Saia Justa no canal GNT. Ela que é uma lacradora convicta, tá sempre postando coisas assim no Twitter. E ela fez o santo graal, né? Do, do, do post merda no Twitter. Respondendo. O Bolsonaro, com o seguinte tweet: Isso é para chamar para sua base a garotada que está perdida, sem emprego, sem saber socializar e que está cada dia mais viciada em jogos de PC. Foi assim que Steve Bannon começou a onda nacional populista, recrutando adolescentes nerds desiludidos. Esse também era o método de Hitler e da ditadura, <laughs> senhoras e senhores ela está falando que a redução de impostos sobre os games e o Playstation ficar mais barato é um era um É um plano maligno método... do Bolsonaro. E que este era um método de Hitler. Mano, eu queria saber cadê o livro de história em que o Hitler foi lá e abaixou o imposto do Playstation, velho. Eu não sabia que, que Hitler utilizava o Xbox para poder recrutar soldados, cara. Você tá sabendo tá disso, velho? Eu não sabia dessa... Eu, eu, dessa... eu também não tô sabendo, não. <laughs> E me chama a atenção também, cara, que ela tá falando assim: que ela tá procurando, né, essa galera que tá perdida, sem emprego, sem saber socializar, que está cada dia mais viciada em jogos, e ainda chamou, né, a gente de adolescentes nerds desiludidos. <laughs> Parabéns. Entendi. Você, você que está assistindo esse vídeo, você pode ser um trabalhador honesto, você pode ter mais de 30, 40 anos trabalhando. Você pode ter três faculdades. Três faculdades você pode ter um, um, um hobby, você pode gostar de jogos. Mas se você gosta de jogos, independente da sua idade, do seu trabalho, você é um adolescente nerd desiludido. Ah, pelo amor de Deus, velho. Eu acho que eu nunca li tanta abobrinha, velho. Em, em, em sem caracteres. Meu Deus. Senhoras e senhores, isso daqui é uma jornalista, hein? Jornalista! Você, fica pensando, você pensaria que isso aqui seria o quê? De um Zé Buceta aleatório, de um Kid, de um hater. Não, é uma jornalista falando uma bobrinha dessas. Comparando a redução de impostos, barateamento do Playstation com Adolf Hitler. Senhoras e senhores, eu nunca vi um absurdo desses. O brasileiro tem que ser estudado. É só no, Bra é só no Brasil. Abaixo imposto, os caras reclamam. Eu nunca vi isso. Eu nunca vi. Porra! Se aumenta o imposto. Do, do ônibus, o que a gente vai? A gente vai lá na Paulista para a Paulista, beleza. Sim. Agora quando abaixa, o povo vai reclamar? Ah, não! Ela tá de zoeira, mano. Ela tá de zoeira. Ela tá brincando. Não é possível. Não é possível. Eu não sei o que é pior, cara. Ela comparar com o Hitler, ela reclamar. O ela falar que todo mundo que joga videogame é um bando de nerds iludido que não sabe se socializar. É tão preconceituosa. É tão babaca. É um comentário totalmente prepotente. Sem a menor base de conhecimento. E totalmente. Por questão política. É sempre a mesma merda. É sempre a mesma merda. É por isso que eu odeio brasileiro. o brasileiro. brasileiro é burro. O brasileiro é ga... Isso daqui é um exemplo de gadice. Que o que acontece? Os caras estão cagando se rolou uma coisa boa ou ruim. Eles estão cagando se a ideia é positiva ou negativa. Eles só falam: ah, é de direita ou de esquerda? É de Bolsonaro ou do Lula? Porra, mano. Vocês não têm a capacidade de analisar uma proposta ou uma mudança de lei simplesmente pelo fato dela ser positiva ou não? Porra, eu posso odiar o Bolsonaro, eu posso ele achar um puta de um babaca, mas não tem como negar. Essa medida é positiva, é redução de imposto. Você tá pagando menos, caralho. Como é que você vai reclamar disso, velho? Porra, eu fico puto. Porque é só no Brasil, é só no Brasil que os cara reclama de imposto por causa que é do partido ou do, do político de estimação que você não gosta. Mano, acorda, velho. Acor para de você. Pa você, para de ser gado. Para de assumir timinho. Não é esquerda ou direita, não é cima, abaixo, dentro, for... para de tomar lados, tome ideias, vocês têm que aplaudir ou criticar ideias, cada caso é um caso, a gente não tá na eleição, porra, caralho, velho, eu fico revoltado, como é burro brasileiro, Weiss, será que, não é possível que nem quando tem uma notícia boa dessas, a gente não pode simplesmente aproveitar e compartilhar e falar que queremos mais disso, que a gente quer pagar menos imposto, velho? A é, boa. E a gente quer pagar menos imposto em várias coisas, né? Que o próprio presidente já falou que quer baixar também. Então, ela tá falando ali que se refere a gamers. Só que a gente pode citar que o, o governo quer reduzir imposto também de todo o setor de tecnologia e informação. No caso de computadores, de fábricas. Então, mano, não tem por que reclamar de, de imposto baixando. E, e lá, eu não sei se tu viu, mas essa aqui não é a única jornalista que fez um post. Tem também aquela Patrícia Leles que ela postou o seguinte: Olha o nível do post do presidente do Brasil. E aí eu fico pensando com essa <laughs> mensagem, com essa linda frase que ela fez. Olha o nível do presidente do Brasil que tá diminuindo o imposto e não aumentando o salário dele, né? É, então, né? Nossa, que nível horroroso, né? Que nível horroroso, né? Mano, eu, eu fico eu fico pasmo, velho. Eu fico, pasmo. ó, Mussum a live, ele também foi lá e comentou. Boa, agora Compra um para cada filho e deixe esses porras trancados em casa, jogando ao invés de atrapalhar a porra do governo. Sempre Mano um lado, né? S sempre tentando atacar o lado político. O cara não pode falar que a redução de imposto foi boa. Ele não pode fazer esse comentário em outro post, né? Ele tem que falar nesse. Ele tem que fazer a piadinha nesse, né? Mano, olha só, esse daqui também é outro ápice, daqui é outro santo grau. Cass! Pois é, um absurdo. A porra da Amazônia tá queimando. A educação uma merda Saúde também Dólar altíssimo E ele super preocupado com abaixar impostos de um videogame Olha, eu concordo, eu concordo com quase tudo que ela falou aqui Só da parte de dizer que ele tá super preocupado com o imposto de videogame Porque é sim uma preocupação também imposto Tanto é que depois de passar agora ah. Se passar, né, a previdência Vão fazer a reforma tributária Que precisa também, porque é um lixo o Brasil nessa questão Mano, eu vou voltar ao que eu falei no começo do vídeo é, Bolsonaro foi lá e parou Brasília para falar todo mundo para, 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 para tudo, vamos focar em videogame. Ele fez isso? Não! Não! É um projeto a mais, caralho! Ele tá fazendo N coisas, o governo está trabalhando em N coisas. A redução de impostos é uma das. E aí os caras tão chorando por causa de Puta que pariu, velho! Puta. Eu... O melhor é que os caras adoram falar da porra da Amazônia, não? Porque a Amazônia tá queimando, tão queimando a Amazônia e então... tal. Mas, mano, o que, que a porra da Amazônia tem a ver com videogame, velho? O que, que tem a ver? Essa porra, a gente tava falando. Mano, a gente tava falando da porra da redução de impostos muito antes da Amazônia tá entrando em alta. E aí os caras agora vão falar: Não, porque a girafa eu queimou. O que, que tem a ver com a porra da girafa, velho? Ou oh, tá com dó da girafa? Pega, pega lá um balde de água, vai lá na Amazônia, caralho. Tá enchendo a porra do saco de videogame, mas tá falando da porra da Amazônia, velho. Eu nunca vi um nível de, de, de gadice absurdo desses. É um nível absurdo. Os caras não tem, não tem argumento. Não tem É de novo, é só posicionamento político. Eu odeio isso, velho. Eu odeio quando o cidadão vai lá e vira e fala: não, por causa é, é de esquerda, é de direita, papapá. Mano, só compra a briga por causa da ideia. É tão complicado isso. É tão complicado isso. É, eu acho que você falou muito bem no começo do vídeo que um projeto não precisa parar por causa de outro. Então, tipo, salvar a Amazônia, desmatamento, melhorar a educação, tudo pode ser feito ao mesmo tempo que reduz o imposto das coisas. Então. Não faz o sentido esses véio. comentários. Esses comentários são apenas para atacar o, o governo e tentar rebaixar algo, entendeu? Usando uma coisa boa. Tipo, nossa, você fez alguma coisa boa, eu não vou aplaudir, eu vou dizer que você devia ter feito outra coisa. É isso só. O outro que eu preciso de dólares. Parabéns aos envolvidos que elegeram o pior presidente da história do Brasil para ganhar um desconto de 100 reais no Playstation. Tá, mas Mano, e, quando, se... e quando ele reduziu o preço dos computadores todos e você comprou um computador? É não. só pro Playstation agora essa redução, né? Entendi. Não, não, vai, fico... não vai gerar eu... emprego, né? Não vai gerar emprego na, na indústria. Eu acho engraçado porque ele fala: parabéns aos envolvidos que elegeram ele para ganhar um desconto. Ô White! Right. A pro... Na proposta de governo Bolsonaro na eleição, ele falava que ele ia reduzir o imposto de game? Então, no, nos debates políticos ele só falava de Playstation, né? Nossa, mano, era a proposta do Bolsonaro Ô, oh, vou chegar lá, vou reduzir sem conta no Playstation Não, ah, é o... amor de Não Deus, era a posse de arma, né? Era, era comprar um Playstation mais barato Essa galera aqui, calada, é um poeta Meu Deus do céu, parece que eu tô vendo o Rio Tietê na minha frente Olha só, outro comentário que incrível É a Samir Alamir Ele fala crise de diplomática explodindo por causa de suas frases cretinas e você preocupado com o preço do videogame. Um adolescente governando para adolescentes. Mano, acabou, velho. Aca acabou, sério. Acabou. Tem N problemas, todos eles estão sendo tipo administrados de maneira diferente, mas se ele faz uma coisa que não é o que a mídia tá falando, é ruim. O cara tá só focando, tá só preocupado com o videogame. É um nível de gado extremo. É um nível de gado absurdo. De novo, eu posso não gostar do Bolsonaro, eu posso... Diar, eu acho o Bolsonaro babaca, porque eu concordo. Ele tem... Ele, o Bolsonaro tem frases cretinas. Ele tem frases cretinas, assim, eu não gosto da pessoa Bolsonaro. Mas, a partir do momento que ele faz uma proposta política decente, eu tenho que aplaudir, porque eu, como cidadão brasileiro, tô cagando o seu Bolsonaro, o Lula, o Papa, o, o pau genial. Eu tô cagando quem tá lá em Brasília. Eu tô me importando o quê? Com a proposta que de lei e a redução de imposto, o caralho, que vai modificar o Brasil independente de quem tá em posse, independente de quem tá lá no governo. E esse é o grande problema do Brasil, white. Os caras não, mano, a gente não vive reclamando que tem o abre aspas sistema lá em Brasília, que as leis não passam porque a bancada não deixa, sabe essas coisas? É. Hã? Tá, tá rolando tem a mesma tem coisa, uma burocracia gigante, né? Não, mas Lembra que a gente reclama que tipo, ai, ah, o projeto de lei é positivo, mas não passa porque, os ah, porque o governo a não oposição toca. não aceita isso, e, e que é derrubada, isso. né? Tá rolando no Twitter, cara. Vocês estão fazendo isso online, mano? Porra! Vocês reclamam do governo e aí vocês fazem a mesma coisa. Eu não consigo compreender. Eu não consigo compreender mesmo. Se é, o, legal, posto, o legal, o legal seria se se toda a proposta boa a gente aplaudisse e pedisse mais e toda a proposta ruim todo mundo ia lá e reclamava, né? Exato. E, e isso, isso também fica pra galera que apoia o governo atual. E quando acontece alguma coisa ruim, não passa pano também, tá ligado? Sim. Tipo, vai lá e reclama também, mano. Não passa pano, velho. Tipo, tem não que é porque tá você votou numa pessoa. Isso aqui não é campeonato brasileiro. Isso aqui não é futebol que tem que torcer pelo presidente. O cara é só um representante, velho. Ele tá lá para fazer as coisas pra gente. É simples assim, velho. Se a gente não gosta de uma coisa, a gente não vai aplaudir o cara só porque a gente votou nele, velho. Então é muito simples, galera. De novo, a gente já trouxe isso, mas daqui é pra vocês verem o um nível de gadice. Pessoas, jornalistas, jornalistas, reclamando de redução de imposto, reclamando que tem produto mais barato no Brasil. Isso daqui é o ápice do gado, isso daqui é o ápice do absurdo. Isso daqui é exemplo para vocês verem e vocês evitarem uma coisa dessa, pra vocês não se tornarem assim. Novamente, você pode odiar o político, você pode odiar um posicionamento político, mas a gente tem que comprar ideias, cara. De novo. Parem de ser gado, parem de ser burros, velho. Vocês são mais do que isso. Vocês conseguem ter a capacidade de parar de tomar lados, times, e apro aprovar ideias, apoiar pensamentos, cara. É só isso. Porque se a gente não deixar de lado esses, esses timezinhos, esquerda, direita, PT, PSDB, a gente não vai para frente. Porque só vai passar para frente projeto político do partido de, de estimação, velho. Então enquanto, isso, eles vão um aum... enquanto isso eles vão aumentando os salários deles e a gente continua pagando mais imposto né para pagar o salário deles complicado né gente então na boa velho eu tô cansado de ver política brasileira aparecendo sei lá o, o brasileirão é... é briga de time é briga de partido e o, e o galera indo lá torcida organizada reclamando no Twitter então na boa velho olhem esse... olhem esses absurdos e considerem tudo em questão de posicionamento político tentem aceitar tem, tentem considerar essa ideia velho tentem considerar essa ideia Que o que importa são as ideias a gente tem que debater ideias não político de estimação não partido e não esquerda direita a gente está aqui para debater ideias é só isso que importa porque senão a gente não vai para frente então, agora que vocês estão sentindo desses absurdos, dessas ladainhas, dessas abobrinhas, me fala, qual que é a sua opinião em relação ao que está acontecendo? O que você acha da redução de impostos sobre games? E o que você acha desses jornal jornalistas que estão fazendo uma coisa dessas? Deixa a sua opinião nos comentários, eu tô ansioso para saber o que vocês pensam, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações se assim você não perde nenhum upload. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. E até mais, valeu.